Em novembro, início do processo de pré-furação na parede direita, duas máquinas Hilt estavam na obra. Para aumentar o ritmo, mais uma Hilt é utilizada. Elas trabalham a todo vapor. Foram feitos cerca de 70 pré-furações somente no primeiro nível da parede direita, lembrando que serão 5 níveis por parede. Cada pré-furo levou cerca de 30 minutos para ser feito. Elas já chegaram na segunda parede, que fica no fundo e está 50% concluída. Dia a dia, as Hilts continuam a perfurar. Este é o trecho que falta para terminar o muro do fundo. E como vocês podem ver, a Clã Michel segue escavando o lado esquerdo com o intuito de abrir caminho para as Hilts e depois para a máquina de tirantes. Agradecemos a Deus por tudo o que tem feito até aqui.